Salve, salve galera, beleza? Bem-vindo ao canal. A pressão de hoje vai sendo qualificada, hein? Cuida aí só. Tá do 9 eixo aí curtinho, né? 3-3. Arqueagem ali tem umas horas. Estamos aí mais uma vez aqui no mapinha da Bahia, né? Só que na região aqui mais de baixo do mapa. Saindo aqui um pouquinho abaixo da Serra do Marçal, hein? Olha só que brabo aí o conjuntão, cara. Que ficou. Tal do Mercedão aí, né? 2651. E esse Mercedão foi liberado no canal do Wagner Lima, hein, galera? Feito aí pelo Ifaz, né? Já gravamos aí várias vezes com esse caminhão. Só que agora tá atualizado. Olha só que fino aí, cara. Bichão aqui ficou bruto demais, hein? E é isso, povo. Bora acelerar. Dá licença aí, motora. Espero que vocês gostem da pressão de hoje. Quem gostar aí, bora fortalecendo aquele like, né? Deixa aquele joinha pra fortalecer aí o canal. E vamos que vamos. Só 49 mil quilos. Pouquinho, né? Bora rodar aí 22 km. E só pra lembrar vocês aí também, galerinha, vai rolar aí o sorteio hoje, né? Que é sábado. Aí para os seguidores do Instagram, que vai ser um kit aí de 920 com câmbio de manopla. Ou 2.500 no Pix, né? Então se você não me segue ainda lá no Instagram, quiser fazer parte aí do sorteio, concorrer esse kitzinho qualificado, né? Uma grana que ajuda bastante. Então é só tá seguindo lá e seguir as regras lá da publicação que eu fiz, hein? Marcar dois amigos, né? E bora que bora. Esse Mercedinho é top, viu? Você tá doido. Vinha parar aqui pra tomar um café, mas não vai ter jeito não, hein? Tudo fechado. Em plena sexta-feira, 11 da manhã, os caras tá fechado. Deixar pra tomar um café lá em Itambé mesmo, hein? E é isso, bora que bora. Hoje estamos aí também com o motorzão original aí do Rafa Soltes. Olha esse cenário aqui, mano. Que loucura. É top demais, viu? Aí na curvinha não dá não, hein?
Você pode dar aqui, hein, pô. O conjuntão aí, ó, que brabo. Bora que bora. Será que a física aqui tá top? Essa física aqui ficou show demais, cara. Tá maluco.
Sai da frente, pé de break. Isso aqui não tomba fácil não, hein? Nem balança a carreta. Quantidade de mola. Agora deu ruim. O outro Mercedão brecou. Aí quase deu ruim, hein? Quase que dá um canga ali agora.
Segura. Chegando todo de também, galera. Partiu só descarregar aqui o bruto. Deu bom. 20 de experiência. Partiu manobrar, hein? Primeira deu ruim.
Agora deu bom, hein? Tudo certo. Partiu descarregar, hein? Simbora. Infelizmente, toda vez eu tenho que adiantar o tempo, né? Pra roda de dia. Então acaba dando aí atrasado, hein, povo? E bora finalizar por aqui, galera. Espero que vocês tenham gostado aqui da pressão de hoje, né? Aqui comecei a dar um 26,51. Que tá liberado ali no canal do Wagner Lima. Ele tem vários outros mods ali também que são pagos, mas bem top, né? Recomendo pra caramba. E é isso, povo. Espero mesmo que vocês tenham gostado. Quem gostou, deixa aquele like, né? Pra fortalecer. Não esqueça de deixar o joinha de vocês, que é importante pro canal. E até o próximo vídeo, hein? E só pra lembrar vocês, tá tendo um sorteiozinho qualificado ali pros seguidores ali do Instagram, né? Então, se você não é inscrito lá ainda, bora se inscrever lá, pra se seguir, né? Fazer parte lá da família também. E é isso. Tamo junto. Falou, abraço. Tudo de bom.